E no mês em que se comemora o Dia do Estudante, atividades interativas movimentam escolas aqui da região. No município de Carazinho, uma das ações para integrar alunos é o Agito nas Escolas, uma atividade que acontece há 3 anos e leva música, diversão e conhecimento. Opção A, 25 anos. Opção B, 50 anos. Hora de testar os conhecimentos gerais nessa escola que ficou entre as melhores do estado no Enem de 2015. Certa resposta! 25 anos de passar! Hora também de completar a música. A diversão da vez é no Colégio Sinodal Rui Barbosa, onde estudantes do ensino fundamental ao médio participam de um game show de perguntas e respostas e também de um quiz musical. A equipe que mais pontua ganha prêmios, além de brindes da UPF, que é uma apoiadora da ação. Desperta neles essa opção, esse interesse pela diversidade, que é importante na formação do jovem. E, obviamente, estamos encaminhando e aproximando eles do ensino universitário, que também segue essa trilha, essa busca, embora na universidade eles vão buscar um conhecimento mais especializado, mais específico, a visão global, ela sempre é importante. E isso, com essas atividades lúdicas, no estilo de brincadeira, e por isso a presença de um comunicador e coisa assim, realmente traz uma nova visão, uma nova forma de interação. Dentro da nossa escola, sempre tivemos uma importância muito grande com qual vai ser o caminho que vai ser trilhado depois de toda essa fase de ensino fundamental e ensino médio. E desde já os alunos têm testes vocacionais, feiras de profissões, o que é muito importante, porque não há como ir para frente se nós não sabemos o nosso rumo. Faz 3 anos que esse clima agitado e bem alto astral empolga alunos de escolas públicas e privadas do município de Carazinho. Agito nas Escolas é uma ação criada pela Rádio Gazeta FM, em parceria com instituições de ensino locais. Favorece a integração e a diversidade no ambiente escolar e é uma das muitas atividades que ajudam a construir a trajetória profissional dos alunos. É uma manhã de muita atividade, onde envolve os alunos de todos os níveis da escola e a Rádio Gazeta organiza uma gincana com eles e conhecimentos gerais. Além de tudo, também oferecemos lanches e momentos de congraçamento entre os alunos. E faz com que nós tenhamos esse belo momento de confraternização e de emoção, que é para toda a escola. É todo um ano de estudo, nós não trabalhamos ainda, mas nós estudamos para ser alguém na vida, para poder crescer. E esse momento, sem dúvida, é muito oportuno para que a gente possa ter na escola um grande sentimento de união. Resposta!